Olá pessoal, vou fazer um agrupamento aqui, ó, nessa chapa de aço. Vou ver quantos passos. Não irei filmar que eu não, o scope cam não fica na luneta ali da B19S. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 passos. Tá lá, ó. Bem, deixa eu ver se o dedo pega. Bem ali, ó. Vou fazer um agrupamento ali. Não dá pra. Não tem nem lugar pra eu botar pra mim filmar. Mas eu vou fazer o disparo e filmo pra vocês depois. Queria botar em algum lugar, mas não dá. Eu vou ver se daqui a pouco eu consigo algum local para botar para ele ficar filmando. Vou ajustar primeiro a mira, ver como é que tá a mira. Pronto, meus amigos. O meu lugar aqui para botar celular. Eu vou escolher um ponto desse aí e vou fazer os disparos. Fazer os disparos. Fazer cinco disparos. Aí, meus amigos, ó. Cinco disparos. Dois saiu fora. Foi fry meu. E eu percebi que tinha um pé de mandioca desse aqui, bem na frente. Começou a ventar depois de alguns disparos. Começou a ventar. E aí não, o pedaço da mandioca começou a ficar na frente nos dois últimos disparos. Aí saiu fora. Saiu esse. Não furou, turma, porque o chumbo é o destrói, não é chumbo de perfuração. Mesmo assim, fez um estrago aqui no primeiro que eu fiz para ver se a luneta estava regulado. Então aqui tem três. Saiu esse, foi fly meu. Esse aqui também foi fly, com certeza, por causa do vento. Tava ventando e a folha ficou ventando. A folha do o pé da mandioca ficou bem na frente aqui, ó. Fiz de tudo para acertar aqui os outros dois, não consegui. Mas aqui três, ó. A 15 metros aproximadamente, deu 20 passos, mas é 15 metros. Tá aí, é com destrói B19S. É uma lendária, tô. Lendária, assim, uma máquina, né? Eu sei que tem muitas outras marcas aí que copiaram, né? Copiaram ela, ou seja, mecânica igual, mas aqui é única. Essa carabina foi.
recorde de vendas. Recorde de venda. Hoje ela não é mais fabricada. É, por isso que eu falo que é relíquia, né? Só quem é atirador esportivo, colecionador, sabe o real valor dessa máquina. Para mim tem um valor muito significativo. Tá aí, a fiel oxidação tá impecável. Então é uma máquina. Hoje ainda acho algumas usadas, porém é muito salgado o preço. Muito alto o preço. Muito salgado. É, na mola acho ainda algumas, mas alto também. Mas aqui é máquina. Eu, de todas as minhas que eu tenho, essa aqui é o meu xodó. É a que eu mais gosto. Botei um gás de 45, tá o pistão aliviado, porém o gás de 45 tá novo, ainda tá amaciando aí, não dei nem 100 disparo ainda. Aí tá um pouco trancuda ainda, mesmo de 45 kg, tá trancuda, pessoal. Então essa, ela ainda de 45, acho ainda tá muito pesado. Tá muito, dando muito tranco. É tanto que o filmador lateral, que é o scoop, não fica nela aqui, desliza. Tá dando muito tranco. Mesmo o pistão aliviado, o gás de 45 kg, porque o gás tá novo. O outro que tava nela não dava tranco, já tava mais de um ano de uso. Vou ver qual das carabinas eu coloquei, vou retirar e botar aqui nela de novo. Essa aqui eu gosto de brincar com ela. Essa aqui é máquina. Ó. Então foi o agrupamento a 15 metros. 15 metros, é. 15 metros deu 20 passos. 15 metros, aproximadamente 15 metros. Com destroy. Excelente agrupamento. Tchau, tchau. Se inscreva. E não terei mais conteúdo dela por enquanto. Só dentro de casa, na cidade, que eu tô na roça, no sítio, trouxe ela. Somente ela, não posso trazer mais de uma, porque eu viajo de moto. E aí é meio complicado você transportar de moto. Duas, né? Duas ou mais. Mas aí aos poucos que eu vim pro sítio, eu vou trazendo e fazendo os agrupamentos, mostrando ela em campo. Tchau, tchau, se inscreva, comente, dê seu joinha, um forte abraço e juntos somos fortes. Feliz 2024 para vocês aí, você que já passou, já foi a virada do ano, não sei quando eu vou postar esse vídeo, mas que este ano seja o ano de vitória, de bênção, que vocês alcancem todos os seus objetivos. Tchau, tchau, se inscreva e dê seu joinha para fortalecer.